Vem cá! Ouvi você chamando. Sim, porque eu estava. Agradeço à Mãe Natureza por ela não ter me poupado na voz, como ela fez com os outros que eu conheço. Veja bem, um de nós, Egil, ficou mudo do nada. Nenhum feitiço ou poção ajuda, mas dizem que emoções e experiências impactantes podem restaurar a fala. Então, eu pensei que, quem sabe, você pudesse... Eu pagarei, é claro. Te darei uma excelente carta de Quint. Suponho que posso tentar, mas não saberia nem por onde começar. Quer que eu o assuste? Isso. Boa, boa. Isso deve bastar. Assustar, irritar, o que quiser. Se você não o machucar, claro. Pode encontrar Egil perto do Carvalho Sagrado. Pobre homem. Ele deve estar rezando por uma cura. Dê-me força e sabedoria. Potes de latão. Devem fazer bastante barulho. Quem sabe se eu der uma pancada neles quando ele estiver dormindo. Dê-me força e sabedoria, deuses. Quem sabe ele diga algo se eu apagar o fogo. Dê-me força e sabedoria, deuses. Você parece cansado. Ninho de vespas. Tem usos terapêuticos conhecidos. Por exemplo, terapia de choque. Você parece cansado, cabelo branco. É. Não! Não! Ah, lutar em pé de igualdade. Se manda logo, seu. Ah, não! Eu com meu voto de silêncio. Nada. 3 anos. 3 anos e nenhuma palavra, nenhum ruído. Até hoje. Você me fez quebrar o meu voto. Está contente? Eu não fiz por mal, mesmo. Ora, certamente terminou mal. Saia da minha frente, seu porco. Egil tem algo a dizer. Sim, que sim? Você é um velho cruel e mal... Ah! Eu o ouvi gritando daqui. Bom trabalho, bruxo. Sua recompensa como prometido.
Que tal essa? Com a barba até a cintura e o senso de humor de um bebê. Boa sorte pra você. Não tinha como falar. Devia ir ao gremista toda vez que eu quisesse conversar?